Olá, turma, eu sou a professora Kaline, professora de História e Geografia, e hoje nós vamos aqui responder a nossa atividade de revisão para tirar as dúvidas, tá certo? Sobre o capítulo 11 e 12 do nosso livro de Geografia. Vamos lá, então, para a leitura das questões. Questão 1. Qual a diferença entre a região norte e a divisão geoeconômica de Geiger, a Amazônia? Bem, elas têm aspectos parecidos e aspectos diferentes. A região norte, ela faz parte da divisão feita pelo IBGE em regiões do Brasil, e que nós temos norte, sul, sudeste, centro-oeste e nordeste. A região norte é uma porção bastante grande do nosso território, é onde fica a floresta amazônica, certo? Estados como Amapá, Roraima, Rondônia, Tocantins. E a região geoeconômica do Geiger, ela não é uma divisão oficial do Brasil, mas uma divisão feita por esse geógrafo que entendeu que nós já precisávamos de uma divisão nova, que essa divisão deveria ser baseada em questões econômicas. Então, ele dividiu o Brasil em Nordeste, Centro-Sul e Amazônia. A diferença é que a região amazônica, ela corresponde ao que seria o norte do IBGE. Mas não podemos dizer que é a mesma coisa, porque a região amazônica do Geiger, ela é maior do que a região norte do IBGE. Ela abrange todos os estados do norte, mas parte de Minas Gerais e parte de Mato Grosso também, ok? Então, essa seria a principal diferença. Questão 2. Explique a diferença entre a Amazônia Legal e a Amazônia Internacional. Quando nós falamos em Amazônia Legal, nós estamos falando basicamente da porção da floresta amazônica que fica dentro do Brasil. Lembrando que a floresta amazônica é uma floresta equatorial tropical muito grande e que ela se situa em 9 países diferentes, sendo que a sua maior parte fica dentro do Brasil. E aí, a Amazônia Internacional já diz respeito à floresta amazônica nos outros países da América do Sul, por exemplo, porções da Amazônia que ficam no Equador, na Venezuela, na Bolívia, na Colômbia, formam então a Amazônia Internacional, certo? Nossa questão 3. Explique sobre os tipos de vegetações da Amazônia. Temos A, B e C, A, Igaipó, B, Várzea e C, Terra Firme ou Caeté. A mata da região amazônica, chamada de Mata de Igaipó, é basicamente uma região de floresta alagada que fica dentro dos rios. São árvores que não são muito grandes, têm no máximo 20 metros de altura, troncos mais finos, tá? B, Mata de Várzea. É uma mata que não fica diretamente dentro do rio, mas fica próxima ao rio. E por conta disso, nos períodos de cheia dos rios da Amazônia, essa região de várzea, ela é invadida pela água, mas ela não está dentro da água o tempo todo. E nós temos a mata de terra firme, o Caeté, que é o que a gente mais conhece quando pensa em floresta amazônica. Grandes árvores, muito próximas umas das outras, sempre verdes, com folhas que são trocadas constantemente para que elas fiquem sempre verdes, folhas bastante grandes. É a maior parte então da floresta, é uma região que já não tem esse contato mais direto com a água dos rios e que é uma floresta muito importante pela questão da transpiração das folhas, ser responsável por grande parte da água que evapora para a atmosfera e causa as chuvas, tá? Questão 4. Comente sobre o processo de ocupação da região amazônica. Bem, nós já conversamos que a região amazônica, ela foi ocupada há 11 mil anos pelos nativos, né? Nativos da América,
quando atravessaram o Estreito de Bering congelado, que estava congelado na época. Esses nativos se espalharam por toda a América e chegaram também à região amazônica. Com relação à ocupação da região amazônica pelos portugueses no período da colônia, basicamente nós vamos ter uma região de mata fechada, animais selvagens, indígenas que vão ser hostis, é claro, com toda a razão, já que eles estavam sendo mortos e perdendo seu espaço. Então, os portugueses, para solucionar o problema de como ocupar aquela região e não perder ela para os holandeses e para os franceses, eles vão construir fortes ao longo do rio Amazonas para vigiar a entrada e a saída através do rio, já que através dele a gente vai ter acesso a outros países, certo? Questão 5. Fale sobre a importância do Pantanal e sua biodiversidade. Nós já discutimos um pouco sobre isso em sala de aula. O Pantanal é um dos maiores ecossistemas do mundo. Tem uma diversidade de animais e plantas muito grande. Infelizmente, atualmente, sofreu e está sofrendo com grandes queimadas, que estão destruindo boa parte da sua flora e matando muitos dos seus animais. Os que conseguem sobreviver estão passando por muita dificuldade, períodos de seca e passando fome também, com a falta, é claro, das plantas que foram queimadas. Pantanal é uma região que é muito característica por ser alagada, então nós temos parte da sua flora que fica, se situa dentro da água, e por conta da grande seca, grande período de estiagem que está tendo, essa parte alagada, essa caracterização muito forte da parte alagada, ela está sumindo, tá? A Amazônia, ela também tem um histórico de caça ilegal bastante forte com relação aos seus animais, como o jacaré de papa amarelo, em que é utilizado o couro dele, né? Amazônia é uma região que a gente tem também como marco a onça pintada, por exemplo, a ariranha, então várias espécies de animais diferentes. Falando sobre a questão 6. Lembrando do que foi visto em aula, comente sobre a capacidade hídrica da Amazônia e o porquê das dificuldades de implantação de hidrelétricas na região. A Amazônia concentra a quantidade de água e uma quantidade de água potável muito grande, muitos rios e também água subterrânea. O rio Amazonas, por exemplo, ele tem uma extensão de 7 mil quilômetros, nascendo ainda na Cordilheira dos Andes, lá no Peru. Nós temos vários outros rios bastante famosos na Amazônia, por exemplo, o Rio Negro e Solimões, por causa do impacto que esses dois rios causam quando suas águas se encontram, que não se misturam, pelo fato de uma ser uma água barrenta e outra ser uma água negra, né? Já expliquei em aula a diferença da questão das cores das águas, que está relacionada às suas nascentes. A água cristalina, ela nasce geralmente na Guiana. A água barrenta nasce na Cordilheira dos Andes. E a água negra é de regiões do próprio Brasil. Os rios da Amazônia, eles costumam ser rios de planícies, de lugares mais baixos e retos, e eles possuem muitos meandros, curvas bastante acentuadas. São rios propícios para navegação, mas que dificultam a construção de hidrelétricas, porque para se construir hidrelétricas, nós precisamos de regiões de queda d'água, em que haja um desnível no solo, regiões mais altas e regiões mais baixas, porque assim a força da água é que vai gerar energia elétrica, tá? Vamos então para a questão 7. Relembrando as aulas passadas, fale um pouco sobre as principais características das regiões econômicas Centro-Sul A e B Amazônia. A região Centro-Sul, que é uma divisão feita pelo GAIG, ela corresponde ao que seria na divisão do IBGE o Sudeste, o Sul e o Centro-Oeste, tá? Então, São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, Goiás, Minas Gerais, Espírito Santo, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, todos esses estados vão fazer parte do Centro-Sul. Então, dentro da divisão geoeconômica do Geiger, vai ser a maior região do Brasil, que ele vai chamar de coração econômico do Brasil. Se é a região onde ficam mais indústrias,
maior emprego no setor de serviços, mais universidades, mais investimento em ciências, vai possuir uma população maior que vai para essas cidades em busca justamente de estudar, de uma qualidade de vida maior, de mais emprego. É onde fica o coração político do Brasil, porque é nessa região que fica Brasília. Há um investimento muito grande nessa região também na agricultura e na pecuária moderna, com a utilização de muito mais máquinas do que mão de obra humana, e uma agricultura feita em escala, ou seja, uma produção muito grande de alguns tipos de alimentos que são exportados para outros países. Já a região geoeconômica da Amazônia, ela é muito conhecida por seus recursos naturais. Uma grande porção de floresta, ela é formada a partir de uma grande porção de floresta, bastante quantidade de água doce potável, uma variação de animais imensa, aves, peixes, mamíferos, invertebrados. É uma região que possui 10% da população brasileira, cerca de 28 milhões de pessoas, em comparação com o Centro-Sul, que possui 60% da população brasileira, mais ou menos 116 milhões de pessoas. Então, eu acredito que seja isso que eu consegui aqui esclarecer as dúvidas de vocês sobre a revisão, e estudem pelas questões e pelo vídeo, e assistam os vídeos também passados referentes ao capítulo 11 e 12, para que nós consigamos fazer uma boa avaliação, ok?